Salve galera, tudo bem? Então, hoje eu estou aqui com mais um vídeo, no título aí vocês puderam perceber, hoje eu vou falar alguns agradecimentozinhos ao Nandex do canal Stack. Então vamos lá logo após a vinheta. Bom galera, o Nandex deu a possibilidade minha para mim poder me apresentar no canal dele em vídeo. E ele publicou esse vídeo no canal dele. O link vai estar na descrição se vocês quiserem ver o vídeo. Então, ele deixou eu me apresentar e aí ele falou umas coisinhas também para ajudar a divulgar aqui no meu canal. Bom, galera, ele está ajudando bastante aí. Muito obrigado. E eu estou deixando aqui para vocês ver agora, que não dá para mim colocar no cantinho certinho, só que porque que o meu editor, ele não deixa. Mas estou colocando aqui no meio agora para vocês verem algumas fotos e algumas artes que ele faz no Photoshop. Bom, galera, como vocês puderam ver, ele faz bastante coisa assim, bem legal. Eu queria ajudar você também, Nandex, porque você está me ajudando bastante e não é justo só você me ajudar. Então, eu tô fazendo como se fosse uma divulgação aqui do seu canal. Porque não é justo só você divulgar meu canal, certo? Porque eu já falei várias vezes seu canal aqui, mas queria aproveitar esse momento para agradecer de você ter me dado a oportunidade de poder me apresentar no seu canal. Muito obrigado, você está me ajudando bastante. Subiu um inscrito até agora, desde aquela hora que você postou o vídeo, subiu mais um inscrito no meu canal. Muito obrigado, está subindo meu canal por suas ajudas. Então é isso galera, vão conferir o canal dele, está na descrição e... Fui, galera. Muito obrigado por ter assistido. Dê joinha, compartilha com seus amigos. E muito obrigado mesmo, Nandex, que está me ajudando bastante. É isso, galera. Então, fui.